Hoje vamos explorar uma cidade cheia de história, cultura e beleza, Salzburg, localizada nas margens do rio Salsa. Essa cidade austríaca é conhecida por suas paisagens alpinas e pelo seu legado musical. Bem-vindos a Salzburg, a cidade de Salzburg, aos pés dos Alpes austríacos e o rio Salsa, que dá nome à cidade de Salzburg, cidade de sal. Salzburg é conhecida como a cidade de sal devido à sua história de mineração e comércio de sal. A palavra Salzburg significa literalmente fortaleza de sal ou castelo de sal. A cidade está localizada perto de importantes depósitos de sal na região dos Alpes. Durante a Idade Média, o sal era um recurso valioso e essencial para a conservação de alimentos. A mineração de sal e o comércio trouxeram prosperidade para a cidade. A cidade se desenvolveu ao redor dessa indústria. Rio Salsa. O rio Salsa atravessa a cidade de Salzburg, na Áustria, em um trajeto de 225 quilômetros. O rio Salsa nasce nos Alpes austríacos, próximo ao Monte Glossglockner, e flui em direção norte, atravessando as regiões montanhosas da Áustria. Em Salzburg, o rio passa pelo centro da cidade, dividindo em duas partes, e continua seu curso em direção à Alemanha, onde deságua no rio Inn e o rio Salsa, que dá nome à cidade de Salzburg. E aqui já estamos chegando na chamada Cidade Velha, ou Centro Histórico de Salzburg, com seu imponente castelo no topo da colina. Aqui é a chamada Ponte dos Cadeados, onde o pessoal prende um cadeado com o nome do casal escrito e joga a chave no rio, a famosa Ponte dos Cadeados. O grande problema desses cadeados com segredo é que se alguém ficar brincando com ele e descobrir o segredo, tá feito o divórcio. E aqui o passatempo deve ser ficar jogando pedra no rio. Aliás, essa água é de degelo dos Alpes, extremamente gelada. E aqui também é a cidade das bikes. E o cicloturismo na Europa também é muito incentivado. Muitos passeios de barco pelo rio Salsa.
muitos cafés na beira do rio. Ponte dos Cadeados. O nome e a herança salina de Salzburg continua sendo uma parte importante de sua identidade histórica até os dias de hoje, Cidade do Sal. E finalmente abriu o sol. Rio Salsa é conhecido por sua beleza e desempenha um papel importante na história e cultura da região. Aliás, na antiguidade, todas as grandes culturas se formavam ao redor de um rio. E aqui é a praia do verão europeu. Hangar 7. O Hangar 7 da Red Bull, localizada no aeroporto de Salzburg, é um edifício único com uma história interessante. Ele foi inaugurado em 2003 e foi projetado para ser um espaço multifuncional que combina arte, cultura, esporte e aviação. O Hangar 7 foi construído para abrigar a coleção de aeronaves históricas e contemporâneas da Red Bull, incluindo aviões de corrida, helicópteros e outros veículos. Essa coleção é considerada uma das mais impressionantes do mundo. E aqui os carros da Sauber, Red Bull. Gente, o lugar é inacreditável, imperdível a visita aqui. Aqui também funciona como um local para eventos especiais, como conferências, festas e lançamentos de produtos da Red Bull. Assim como os carros de Fórmula 1, motos e carros de rally e tudo que se relaciona aos esportes de aventura da marca. Este é um avião de acrobacia e competição. Estamos ao lado do aeroporto, o que é conhecido como Hangar 7. Temos um avião da Red Bull preparando para decolar. Há também uma lojinha e um restaurante gourmet no local, onde os visitantes podem desfrutar de refeições e um ambiente único. O edifício em si é notável por sua arquitetura moderna, com uma estrutura de vidro e aço que permite uma visão panorâmica das aeronaves expostas. Mais um local imperdível em uma visita em Salzburg. Sua localização no aeroporto torna o acesso conveniente para os visitantes. E o espaço em si é uma combinação de tecnologia, design e criatividade. Famoso Hangar 7, sede da Red Bull.
e agora estamos na área moderna de Salzburg, a área residencial e comercial. Este é o Parque Hotel Brunauer, nossa base de aventuras em Salzburg. É daqui que sairemos para uma grande aventura, percorrer todos os Alpes, que na verdade os Alpes são fronteiras naturais de 6 países. Sairemos da Áustria rumo à Itália. Depois vem Suíça, Liechtenstein, França, Alemanha e retornando à Áustria. 6 países em cerca de 20 dias. Uma grande aventura. E essas são nossas motos, BMW GS 1250 cilindradas, para percorrer todos os 6 países, a partir de amanhã. Imaginem a aventura de percorrer a fronteira de 6 países, cruzando os Alpes, seus passos e estradas de montanha. E esta é a minha moto. Essas estradas só são abertas no verão, porque no inverno a neve impossibilita qualquer tráfego de veículos. Inesquecível, a aventura começa amanhã. E de volta ao centro da cidade. Aqui é o Palácio Mirabel e uma das principais avenidas centrais da cidade. Olha os detalhes desse edifício, herança barroca da cidade de Salzburg. Palácio Mirabel. Palácio Mirabel. Palácio Mirabel é uma bela construção com uma rica história. Foi construída no século XVII pelo príncipe arcebispo Wolf Dietrich para sua amada, Salomé Alt. Inicialmente chamada de Altenokastel, o palácio passou por várias expansões e reformas ao longo dos anos. No século XVIII, o palácio foi renovado e remodelado no estilo barroco pelo príncipe arcebispo Franz Anton. Durante esse período, os jardins e as fontes foram projetadas pelo famoso arquiteto John von Erlach. O Palácio Mirabel ganhou grande importância cultural e política. Foi palco de eventos nobres e recepções, além de abrigar a corte do príncipe arcebispo. Hoje em dia, o Palácio Mirabel é uma das atrações mais populares de Salzburg, atraindo visitantes de todo o mundo. Seus belos jardins com suas esculturas, flores e fontes são um destaque especial. Durante o período napoleônico, o palácio foi usado como sede do governo francês em Salzburg. Até as árvores quadradas eles copiaram de Paris. E o castelo ao fundo. Além disso, o Palácio Mirabel é famoso por ter sido usado como locação para o filme A Noviça Rebelde, The Sound of Music.
aumentando sua popularidade internacional. O palácio também abriga a sede do governo municipal de Salzburg e é um local frequentemente escolhido para casamentos e concertos. E é muito comum o pessoal vir aqui tirar fotos para o casamento. Vários casais tirando fotos. E o castelo ao fundo. Palácio e Jardim de Mirabel. Salzburg. Gente, é espetacular Salzburg. Uma visita tem que se fazer. Terra de Mozart. Wolfgang Amadeus Mozart. Lugar espetacular. Aqui você respira música e muita cultura. Realmente lembra muito os jardins formais franceses. Muito simétricos. Diferente dos jardins ingleses, que tentam reproduzir o mais próximo possível da natureza. Os jardins formais franceses são simétricos. Essa é a principal característica deles. E aqui um local para espetáculos, provavelmente teatro ou canto. Saindo dos jardins de Mirabel. E aqui o famoso Palácio de Mirabel, bem em frente à igreja. Em relação à religião, a religião predominante em Salzburg, assim como para grande parte da Áustria, é o cristianismo, mais especificamente o catolicismo romano, chegando a 70 a 80% da população. Os luteranos representam 3%, árabes muçulmanos em torno de 4 a 6% e outras religiões. Mas a predominante é o catolicismo romano. E aqui já estamos no Centro Velho, ou Cidade Velha, ou Centro Histórico. E aqui é a entrada da Cidade Velha, ou Cidade Antiga, com o rio Salsa logo embaixo. Estas são as ruas do Centro Histórico, ruas de paralelepípedo, praças pitorescas e edifícios ornamentados. Espetacular essa cidade
com toda a sua herança barroca. E aqui é a Catedral de Salzburg. E a Catedral de Salzburg é outro destaque arquitetônico que vale a pena explorar. Uma lojinha típica de Natal. Famoso Natal alemão. Detalhe das construções, ainda em pedra, do início da cidade de Salzburg. Temas natalinos e religiosos. A Praça de Mozart, ou Mozartplatz. A Mozartplatz é uma praça central e recebeu esse nome em homenagem ao compositor Wolfgang Amadeus Mozart, que nasceu na cidade. A praça é um ponto central de Salzburg, cercada por belos edifícios históricos. Essa é a estátua de bronze de Mozart, na Mozartplatz. Foi erguida em 1842. A estátua mostra Mozart em uma pose majestosa, segurando uma partitura em suas mãos. Ela é um tributo a sua influência na música em Salzburg. Wolfgang Amadeus Mozart. E na cidade de Salzburg, não podemos esquecer de mencionar o famoso Festival de Salzburg, um dos eventos musicais mais renomados do mundo. Realizado anualmente, o festival atrai artistas e espectadores de todo o mundo, enchendo a cidade com música, teatro e ópera. Praça Residence. A Residenzplatz é uma praça localizada no coração de Salzburg e abriga a impressionante Residenzbrunnen, uma famosa fonte barroca. A história da fonte remonta ao século XVII, quando foi construída para comemorar o fim da Guerra dos 30 Anos. A fonte foi projetada pelo arquiteto e escultor italiano Tommaso Garona, e sua construção ocorreu entre 1656 e 1661. A fonte é uma representação imponente de quatro gigantes que seguram uma bacia onde estão localizados quatro cavalos. Os gigantes retratados na fonte simbolizam os rios mais importantes que fluem pelos territórios de Salzburg: Rio Danúbio, Rio Inn, Rio Salsa e Rio Drava. Os cavalos representam a força e a vitalidade desses rios. Os cavalos, portanto, representam os quatro rios. Os rios sempre foram muito importantes para as antigas civilizações. Deles dependiam para alimento e sobrevivência. E aqui é a entrada da Catedral de Salzburg. Hoje é um museu. E essa é a praça que se toma o bondinho que sobe para o castelo. Vamos para o castelo agora. Castelo de Salzburg.
E onde tem turista, tem barraquinhas. Que tal um jogo de xadrez gigante? Entrada, e já estamos entrando. E essa é a subida. E a impressionante fortaleza de Salzburg. E aqui é isso, toda a cidade de Salzburg. Vista do castelo. E o bondinho é muito rápido. Salzburg também é conhecida por sua arquitetura barroca. Um dos marcos mais icônicos é a fortaleza de Hohensalzburg, que domina a paisagem da cidade. Essa fortaleza medieval oferece vistas deslumbrantes da cidade e é um lembrete do passado da cidade. Boa parte do terraço panorâmico eles utilizam para os restaurantes. Uma boa cerveja no alto do castelo. Não tem preço. Essa é a verdadeira vista do castelo para toda a cidade antiga, cidade nova e principalmente para os Alpes. Temos uma grande planície e já começam os Alpes, onde amanhã vai se iniciar nosso passeio de moto. 6 países pelos Alpes. Imperdível. E daqui, na direção dos Alpes, ainda se consegue ver a continuação do castelo, onde realmente ele terminava com uma torre de vigia. Esse é um verdadeiro castelo medieval. Para diferenciar o castelo de um palácio, o palácio era para conforto e moradia. O castelo não. Sempre teve função de defesa. Sempre teve função militar. Isso é um castelo. Importante é ir andando, mas hidratando. Fortaleza de Hohensalzburg, ou Fortaleza de Sal. A Fortaleza de Hohensalzburg é um dos marcos mais proeminentes de Salzburg e possui uma rica história. Ela foi construída no século XI, no topo de uma colina, com o objetivo de proteger a cidade de Salzburg e seus governantes. Esse é o pátio superior do castelo, com a igreja ao centro. A fortaleza de Hohensalzburg é um dos marcos mais proeminentes de Salzburg
e possui uma rica história. Ela foi construída no século XI, no topo de uma colina, com o objetivo de proteger a cidade de Salzburg e seus governantes. E aqui a capela de São Jorge. Durante a reforma protestante do século XVI, a fortaleza permaneceu um reduto católico. No final do século XIX, a fortaleza foi restaurada e aberta ao público com uma atração turística. Ao longo dos séculos, a fortaleza passou por diversas expansões e modificações. Durante os períodos de paz, serviu como residência dos príncipes arcebispos de Salzburg. Com o passar do tempo, Hohensalzburg se tornou um complexo fortificado, abrigando residências, uma catedral, capela e outras estruturas. Lembrando que castelo ou fortaleza apresenta função militar, diferente de palácio. Palácio apresenta função de conforto e residência, ao passo que fortaleza e castelo apresenta sempre função de defesa, ou seja, uma função militar. Isto é um castelo. E aqui é a região dos canhões do castelo, uma área de proteção. E um dos grandes passatempos do período medieval, principalmente da corte, além dos concertos, cantos e ópera, haviam uns teatros de marionete, muito comuns, equivale aos circos de hoje em dia. Muitos dos teatros de marionetes também eram itinerantes, passando de cidade em cidade. E aqui nós temos o Museu da Marionete. Teatro de marionete.
E aqui uma sela. Um protetor de cabeça de cavalo. E aqui as espadas e lanças. Hoje em dia, a fortaleza de Hohensalzburg é uma das fortalezas medievais mais bem preservadas da Europa. Os visitantes podem explorar suas muralhas, torres e interiores, desfrutando de vistas deslumbrantes da cidade e dos Alpes ao redor. É um local fascinante que combina história, arquitetura e uma vista panorâmica espetacular, tornando-se um dos destinos turísticos mais populares de Salzburg e uma parte essencial da rica herança cultural da Áustria. Este é um local imperdível para quem vem para Salzburg. Para os amantes da natureza, os Alpes de Salzburg oferecem uma paisagem para ser explorada. Trilhas para caminhadas, lagos cristalinos e montanhas imponentes estão ao alcance, proporcionando oportunidades incríveis para atividades ao ar livre. No inverno, a principal atividade é o esqui e os esportes de inverno. No verão, trilhas, trekking, caminhadas, rapel, escalada, principalmente mountain bike. É um lugar espetacular, transpira esporte. Chocolate Mozart. Os chocolates Mozart são famosos vendidos em Salzburg. Eles são uma homenagem ao famoso compositor Wolfgang Amadeus Mozart, que nasceu na cidade em 1756. A história dos chocolates Mozart remonta a 1890, quando a empresa Fürst começou a produzir os chamados bolas de Mozart. A receita original foi criada por Paul Fürst, um mestre confeiteiro local. Essas delícias consistem em um núcleo de marzipan de pistache envolvido em nougat macio e coberto por uma camada de chocolate de alta qualidade. É maravilhoso! Precisam experimentar. As bolas de Mozart foram um sucesso ao longo dos séculos e é um símbolo da cidade de Salzburg. A fama do chocolate espalhou-se rapidamente e a família Fürst manteve sua receita original em segredo, produzindo exclusivamente em Salzburg, desde 1890. Catedral de Salzburg. E essa é a Catedral de Salzburg. Catedral de Salzburg. A Catedral de Salzburg, também conhecida como Catedral de São Ruperto, é uma impressionante igreja barroca em Salzburg. A sua história remonta ao século VIII, quando foi fundada por São Ruperto, um missionário cristão. São Ruperto fundou a igreja no século VIII sobre uma antiga igreja romana. A estrutura atual da catedral foi construída no estilo barroco entre 1614 e 1628.
após um incêndio que destruiu a antiga catedral românica. A catedral atual apresenta uma fachada imponente com duas torres, uma fachada ornamentada e uma cúpula magnífica. Apesar dessa igreja ter sido destruída por bombas na Segunda Grande Guerra Mundial, foi reconstruída após isso. O interior da catedral tem afrescos elaborados, altares decorativos e esculturas muito detalhadas. A Catedral de Salzburg também tem associação com a família Mozart. Wolfgang Amadeus Mozart foi batizado nesta catedral em 1756 e sua música tem sido celebrada, apresentada dentro de seus muros ao longo dos anos. A Capela de São Ruperto, localizada dentro da catedral, abriga o túmulo do santo fundador. E esta catedral apresenta concertos com esses quatro órgãos tocando ao mesmo tempo. Hoje em dia, a catedral continua sendo um local de culto ativo e também um destino turístico, e atrai visitantes de todo o mundo para admirar sua arquitetura e experimentar a atmosfera espiritual que ela proporciona. Realmente é um lugar único. E esta é a Catedral de Salzburg. Durante a Segunda Guerra Mundial, teve apenas a sua cúpula bombardeada e reconstruída. O resto é original do período barroco. E agora estamos indo para o Museu de Salzburg, um dos museus mais importantes aqui da região, e a Catedral de Salzburg. Museu de Salzburg. Museu de Salzburg. O Museu de Salzburg é uma instituição cultural que abriga uma coleção de arte e artefatos históricos relacionados à cidade e à região de Salzburg. O museu está localizado no Palácio Neue Residenz, um edifício histórico no coração da cidade. A história do museu remonta ao século XIX, quando a coleção foi formada com base em doações e aquisições de obras de arte. Ao longo dos anos, a coleção foi expandida e enriquecida com uma variedade de objetos, incluindo pinturas, esculturas, móveis, trajes, armas e documentos históricos. Muitos quadros, muitas tapeçarias. E o mais impressionante continua sendo o teto. Provavelmente o teto original desse palácio, que hoje virou um museu. Museu de Salzburg.
E aqui uma parte do museu que conta a história da música em Salzburg. O museu destaca a rica herança cultural de Salzburg, incluindo sua relação com Wolfgang Amadeus Mozart, um dos compositores mais famosos nascidos na cidade. Entre os destaques da coleção estão retratos de Mozart, manuscritos musicais originais, instrumentos musicais antigos e outros objetos relacionados à vida e à época do compositor. O Museu de Salzburg é uma atração popular para moradores locais e turistas, oferecendo uma oportunidade única de mergulhar na história e na cultura dessa cidade. Vale a pena uma visita. E aqui um quadro mostrando em 1830, como era a cidade de Salzburg. No alto castelo, toda a sua murada, suas torres de vigia, a cidade embaixo, e observando que entre a cidade e o rio tem uma grande muralha. Parte dessa muralha existe até hoje com as portas. As portas da qual você entra e sai de Salzburg, mas na época funcionava como uma defesa da cidade. E o rio Salz na frente. Linda essa imagem. 1830. Universidade de Salzburg. A Universidade de Salzburg possui uma longa história que remonta ao século XVII. Foi fundada em 1622 e transferida para Salzburg em 1623 e renomeada como Universidade de Salzburg. Igreja da Universidade de Salzburg. Esta igreja presente na universidade é chamada de Igreja da Universidade de Salzburg. Ela está localizada no campus da universidade. Possui uma arquitetura impressionante e é um local de culto religioso, bem como um local para eventos acadêmicos e culturais na universidade. No início, a universidade era focada nas áreas de teologia e filosofia. Ao longo dos anos, a Universidade de Salzburg expandiu seus campos de estudo, incorporando uma ampla gama de disciplinas, incluindo ciências naturais, ciências sociais, humanas e artes. Hoje, a universidade é reconhecida como uma instituição de pesquisa de renome internacional e oferece uma educação de alta qualidade em diversos campos acadêmicos. Igreja da Universidade de Salzburg. E aqui ainda pertence à Universidade de Salzburg. Salzburg
é famosa por ser o local de nascimento do compositor Wolfgang Amadeus Mozart, e sua influência musical ainda pode ser sentida em toda a cidade. Os amantes da música clássica podem visitar a casa onde Mozart nasceu e cresceu, agora transformada em um museu. Muitas flores. E a arquitetura das janelas mudam a cada prédio, mas sempre da mesma altura, 5 andares. E aqui o prato típico dos alemães, pretzels. E esse é o clássico. E aqui os queijos e condimentos austríacos. Esse é o clássico. E aqui um aparelho, termógrafo, barômetro, é um relógio moderno do século 18. Barômetro, termômetro e relógio. Um típico café na Áustria. E aqui eles construíram uma cafeteria na própria igreja. As igrejas foram desconsagradas depois do cisma da Igreja Católica e a maioria das igrejas viraram restaurantes, mercados. Isso aconteceu na Áustria também. Quem falou que na Áustria ainda não tem telefone? Hello. É o Brasil ligando. Até aqui na Áustria. Não tem jeito. E para quem não fuma, eles inventaram uma máscara. Basta usar essa máscara. E aqui chegando na Sternbraun. Stern Biergarten. Vamos tomar uma cerveja. Sternbraun. E aqui um Biergarten self-service. Edelweiss. And Gossel. E o mais interessante, após o inverno, é que todas as folhas das árvores têm a mesma cor, a mesma idade. De volta à Beer Garden. Fim da rua com o castelo em cima. Por ser um país frio, tem muitas galerias. Salzburg é famosa por ser o local de nascimento do compositor Wolfgang Amadeus Mozart, e sua influência musical ainda pode ser sentida em toda a cidade. Os amantes da música clássica podem visitar a casa onde Mozart nasceu e cresceu, agora transformada em um museu. E aqui é a famosa casa onde Mozart viveu durante muitos anos de sua vida. Diz a lenda que ele não gostava
desta cidade, por isso foi embora para Viena. Mas ele nasceu e cresceu aqui em Salzburg. E essa é a casa dele. Como que fazia para chamar alguém em outro andar? Puxava isso daí e um cabinho batia em cada uma das janelas. Essa era a campainha antiga. E essa era a casa de Mozart. E toda a cidade medieval e uma porta de saída para o rio. Fim de tarde, retornando ao hotel. Quase 8 horas da noite já. E essas casas são construídas na base do castelo, lá em cima o castelo. E aqui uma região fora do centro histórico. De volta ao rio Salsa. É a famosa Ponte dos Cadeados. Entrada para a cidade histórica. E esse piquenique, muito frequente no verão europeu. E acredito que aqui à esquerda eram dois postes, hoje cobertos pela natureza. E agora conhecer mais uma igreja da região, ao lado do rio. E lá no fundo, o castelo e a Catedral de Salzburg. Vou tentar filmar com a câmera mais próxima. Essa é a verdadeira cidade de Salzburg. Seu castelo, a Catedral de Salzburg e rio Salsa. Que cena espetacular! Isso é Salzburg, centro histórico. E essa é a igreja que dá para ver do outro lado do rio. Está fechada. Eu já tinha ideia que essas montanhas eram usadas como treino para rapel e escalada. E aqui ainda resquícios do muro original do castelo. Lugares como esse você só conhece se você se perder em Salzburg, andando em direção que você não sabe para onde está indo, e acaba conhecendo. Esta é uma ponte, à esquerda, e à direita é a Ponte dos Cadeados. E bem à nossa frente, os Jardins de Mirabel, com seu palácio à direita. Olha a estrutura dessa casa construída no topo do penhasco, aproveitando as rochas naturais. E aqui é um caminho alternativo por cima da montanha.
Não tem coisa mais gostosa do que você se perder e entrar numa via desconhecida. Que lugar espetacular! Esse caminho descobrimos por acaso. Espetacular a vista, um dos melhores mirantes de Salzburg. Porque quando se sobe no castelo, você não consegue ver o próprio castelo. Daqui você vê toda a cidade, incluindo o castelo de Salzburg. E agora vou fazer uma panorâmica de toda a Salzburg, de norte a sul, de leste a oeste. Inacreditável achar essa trilha no meio da mata. Uma pena eu não ter encontrado este caminho antes. Os melhores mirantes de Salzburg. E este deve ser o cartão postal da cidade. A antena da cidade de Salzburg. Mais um trecho do castelo. E um lindo restaurante no topo dessa montanha. O antigo muro do castelo que cercava a cidade de Salzburg. Exatamente como se vê nos filmes medievais. Só que esse é original. Imagine essas muralhas, a função que teve no período medieval para defender a cidade. E deste lado já se vê o aeroporto e os Alpes austríacos. Castelos de Burgerwehr. Não sei se assim se fala. 1488. Um caminho inédito, excepcional. Descobri sem querer, subindo uma pequena estrada, uma pequena trilha, subiu no topo da montanha, do outro lado do rio. Esse é um caminho que sem um guia, acho que a pessoa não consegue vir sozinha. Fantástico! E aparentemente agora, estamos descendo rumo à cidade. E a trilha termina exatamente como começou, numa pequena viela ao lado de uma casa construída ao lado do paredão. Inacreditável esse caminho. Esse é um caminho só para quem conhece e para quem mora por aqui. Espetacular! Fica a dica aí se alguém vier para Salzburg encontrar esse caminho. Ali a Catedral de Augsburg, à esquerda a Catedral da Universidade e à direita o Castelo.
chegando à cidade. Aqui é o Museu de Arte Moderna de Salzburg, ao lado da Universidade de Salzburg. Passamos exatamente naquela torre lá em cima e o castelo propriamente dito à esquerda lá em cima. E no verão europeu, eles colocam essas máquinas para refrescar o ar, aumentar a umidade do ar e diminuir as doenças respiratórias. E aqui dá para ter uma ideia exata do que foi o passeio. Ao lado da igreja você entra, passa por uma trilha por cima dessa montanha, beirando ela, por dentro da mata, e sai dentro do centro histórico de Salzburg. Rio Salsa. Após sair do museu, é que é o final da cidade antiga de Salzburg, onde ainda tem alguns restos do antigo muro de defesa. Deste lado dá para ver bem ainda restos do antigo muro, seus orifícios para colocar as armas. O castelo logo acima, a cidade, a Catedral de Salzburg e abaixo trechos do antigo muro da cidade, circundado pelo rio Salsa. Isto é Salzburg. Subir contra a correnteza é complicado. E agora rumo a um parque. Depois eu descubro o nome. Jardins de um grande palácio. Jardins do Palácio Mirabel. Começando o fim de tarde, quase 8 horas da noite. Essa é uma vista da Ponte dos Cadeados. Se você está em busca de uma experiência cultural única
Salzburg é o lugar perfeito para se perder em sua rica história, apreciar música clássica e sua beleza natural. Não deixe de incluir essa cidade encantadora em sua lista de destinos de viagem. Esse é o verdadeiro verão europeu. Quase 30 graus hoje. Essa é a praia de Salzburg. Para terminar o dia, fim de tarde em Salzburg. Um brinde a Salzburg. Nessa, à beira do rio Salz, com o castelo aos nossos pés. Um brinde. Prost! Fim de mais um dia. Salzburg, Áustria. Salzburg, Áustria. Inesquecível.